Vamos fazer react de uma das coisas que mais me dá felicidade no mundo do K-pop, né? Amo ver pessoas talentosas dançando de forma complexa e difícil. E nada mais justo do que pegarmos o que talvez é o melhor grupo de K-pop no quesito dança da história dessa indústria. Temos o Dance Practice de Super do Seventeen. Será que essa coreografia vai ser super difícil ou não? Eita! Alugar. Mano, pelo visto a coreografia vai ser tão complexa que foi necessário alugar um ginásio pra ensaiar a coreografia. Beleza, isso aqui vai ser trabalhoso. Imagino que os dançarinos de apoio sejam os que estão de branco, né? Meu Deus! Matt, o grupo tem 13 pessoas. O Seventeen tem 13 pessoas. Eu só vi 12 membros. 3, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu tô com a impressão de que alguém tava com algum tipo de problema de saúde e não... Como é isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isso. Tá faltando alguém aqui, que eu obviamente não vou reconhecer. Quem tá faltando? Que são as pessoas que estão com roupa escura. Tá? Todo mundo que tá de branco é dançarino de apoio, teoricamente. Mano, qualquer tipo de coreografia de super grupo é complexa demais, velho. Como é satisfatório ver um efeito Ripple executado de forma tão precisa, ainda mais em supergrupo, porque é mega difícil de tu fazer isso. Caralho! Oh, mano, desculpa fazer esse tipo de piada. Se alguém se ofender, desculpa, mas eu vou fazer mesmo assim. Eu tô vendo o Woozy aqui. Essa pequena figura que eu estou indicando com o meu mouse, eu só consigo pensar no meme do Phelps rebaixado. Só que, no caso, não ser o Phelps rebaixado, mas sim o Jungkook rebaixado. Porque ele com esse cabelo forte do jeito que ele tá, e ainda todo vestido de preto, mano, ele tá realmente parecendo muito um Jungkook rebaixado, velho. Eita! Brother. Eu fico imaginando quantas horas de ensaio foram necessárias pra fazer só isso aqui, ó. Esse pulo pra trás e os caras conseguirem pegar ele no ar
Pra depois fazer esse movimento de, tipo, trazer ele pra frente aos poucos, ó. Cara, o nível de sincronia desses caras é um negócio absurdo, velho. Cara, esse travel do meu Deus. Boa noite, Alifec. Esse é o momento da coreografia que eles estão usando pra respirar, véi. Não, não, não. Peraí. Que transição bem feita dos... Do grupo de apoio, meu Deus! É o 13º, apareceu agora. Ai, meu Deus! Ai, deixa eu ver isso aqui de novo. Meu Deus do céu, de novo. O efeito começa aqui na direita e se espalha para a esquerda. Depois, o efeito visual que eu tô falando. Depois inicia de novo no meio e vai se espalhando perfeitamente. Ah! Como? Eu quero ver de novo. E aí, LF, eu preciso ver de novo. Quem coreografou essa obra-prima? Quem foi o arrombado responsável? Nossa, cara. Foi o... Mano, se foi o Roshi, eu quero dar uns tapas na cara desse arrombado, cara. Não é possível, tá ligado? Meu Deus do céu, velho. Que coreografia satisfatória da... Oh! Sementinha, LF. Sementinha. Ah... É o Seventeen, como sempre, sendo o melhor grupo no quesito dança da história dessa indústria. Tá ligado? Tem um negócio que eu quero apontar aqui, que tipo, mano, são anos desses caras dançando juntos. Seventeen debutou quando? 2015? Seventeen debut. 2015. 8 anos juntos. Imagina o quanto que esses caras devem ter ensaiado para chegar no nível de sincronia que eles têm hoje. Mas eu estou falando isso por quê? Para elogiar eles nesse vídeo? Não. Para elogiar o grupo de dançarinos de apoio dessa performance, desse ensaio. E detalhe, isso não é nem uma performance, isso aqui é um ensaio da coreografia. É impressionante como todos os dançarinos de apoio dessa, nesse ensaio
conseguiram reproduzir exatamente o que é a energia do Seventeen. A intensidade, a textura dos movimentos que os meninos do Seventeen empregam nas suas coreografias. E tipo, eu sei que o trabalho de um dançarino é poder fazer isso. Ainda mais um dançarino de apoio, tá ligado? Você ser multifacetas ao ponto de que você possa servir como apoio em performances, em coreografias para grupos com estilos diferentes de dança. Mas chegar nesse nível de sincronia com os caras do Seventeen é um negócio absurdo. Ainda mais para tanta gente. Devia ter o quê? Uns 20 dançarinos de apoio? Pera aí. Vou fazer as contas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 dançarinos de apoio. Com os 3 do Seventeen, essa performance foi de 40 dançarinos. Uau! É impressionante a sincronia, é impressionante a simetria e a execução é absurda. E eu tenho algo aqui pra dizer também, tá? O Seventeen, o caos mais organizado que você vai ver, não é um caos. É caos pra quem não tá acostumado à dança de alto nível. Porque quanto mais você para pra assistir uma coreografia do Seventeen, mais detalhe você percebe e mais certeza você tem de que cada movimento foi extremamente planejado no seu mínimo detalhe. Ora. Mas o meu último ponto que eu quero falar sobre esse vídeo é: se eu um dia fosse dançarino de apoio, se eu fosse formado em dança, se eu trabalhasse com isso no mundo do K-pop e tal, meu maior sonho não seria ser dançarino de apoio pro BTS, pro Blackpink, que são os dois maiores grupos do mundo no momento, né, de K-pop. Meu sonho seria ser dançarino de apoio de uma performance do Seventeen. Até porque, tecnicamente falando, eu acho muito mais difícil você acompanhar o que os caras do Seventeen fazem do que o BTS faz, do que o Blackpink faz. Então, até mesmo também pelo fato de eu gostar de desafios, se eu fosse um dançarino profissional, meu objetivo era dançar com eles, não com o BTS, não com o Seventeen, não com o Blackpink. Por mais que eu goste bastante desses dois grupos. Mas se eu trabalhasse com dança, meu sonho era trabalhar com eles. Tá ligado? É só isso que eu quero falar pra encerrar o assunto mesmo. Você que tá no YouTube, obrigado pela sua companhia. Até o próximo vídeo e eu fui, gente. Tchau, tchau.